Esse é o painel INS, que está aqui no Mercedes-Benz, montado na carroceria Marco Polo Torino. Mas eu quero dar uma dica, porque como vocês podem ver, ó, o painel está aceso, né? O painel está aceso aí, ó. São 8h23 da noite de 8 de outubro de 2021. Eu estou fazendo esse vídeo aqui, é um pequeno vídeo, é uma dica, né? Para chamar a atenção assim de alguns motoristas, né, que trabalham com esse modelo de ônibus, ou com que seja um caminhão, mas que seja esse tipo de painel já, né? O novo painel que está embarcado nos veículos Mercedes-Benz, né, desde 2017. Aqui na empresa chegou agora há pouco, em 2019, né? E quero chamar a atenção da maioria dos motoristas que eu tenho visto aí nas ruas, né? É que por motivo de só o motorista virar apenas a chave no primeiro estágio, né? Eu desliguei a chave, né? Ele apagou. E eu liguei, virei a chave novamente. Ó. Ele acendeu. Mas a atenção que eu estou querendo de todos os motoristas que trabalham com esse tipo de veículo, né? Com esse ônibus, no caso aqui desse Marco Polo Torino, né? Que é o ônibus aqui da empresa onde eu trabalho, a empresa São Francisco. Vou mostrar para vocês aí, ó. É noite, né? Noite de sexta-feira. E nós temos essas luzes de posição aqui, ó. Tá tudo escuro, né? Vocês podem ver, né? Tem uma ali, duas, três, quatro, cinco. Só no lado direito temos cinco luzes, né, de posição, né? E vocês podem ver que aqui atrás também, ó, tá tudo apagado. Lá em cima também, ó, não dá nem para ver. E aqui também nós temos a mesma situação, né? Então, a atenção que eu quero chamar aqui nesse vídeo, por ser noite, né? É que alguns motoristas que eu vejo, não só aqui, né, nas outras empresas também, que tem esse tipo de ônibus aqui, com esse painel, muitos motoristas estão trabalhando, esquecendo de acender as luzes de posição, né, as famosas laterais, né, como as pessoas conhecem, né, no modo popular falando, né. Então, como vocês podem ver, eu vou mostrar novamente. Aqui tem um aqui, né. Aqui as luzes aqui estão todas apagadas. Aquelas corujinhas lá em cima, como falam, né? E aqui tem uma, né? Como eu falei. Duas. Três. Quatro. E cinco. Agora vocês vão ver o que está acontecendo, né? O que é que eu quero dizer para vocês chegarem a entender. Olha, as luzes estão todas apagadas aqui na frente, ó. Então, o que está acontecendo é que as pessoas, alguns motoristas que trabalham com esse tipo de veículo, eles não estão acendendo as lanternas, né, as luzes de posição, devido ao modelo do painel, que quando você vira a chave no primeiro estágio e até da partida do motor, esse painel continua aceso. Então, eu vou acender aqui a luz no, no, na chave seletora. Acendi agora, tá vendo? Até porque, ó, vocês viram que esse painel aqui acendeu. Eu vou apagar lá. Apagou. Agora eu vou lá para fora do ônibus novamente.
Quando eu falo luzes de posição, olha lá, tudo aceso agora, tá vendo? São essas luzes aqui, ó, na lateral do ônibus, né? Todas acesas. As famosas laterais, né? Como alguns motoristas conhecem, né? Luzes de posição por quê? Porque você está vendo a largura e o comprimento do veículo que você está conduzindo, né? Ou dirigindo. Olha aí, as lanternas acesas. Luz de leitura da placa. Tá vendo? Tudo acesa. Olha lá. Aqui no lado esquerdo também, ó. Então, a atenção que eu estou pedindo é que quando vocês motoristas que trabalham com esse tipo de veículo, né, o Marco Polo Torino, aqui desse modelo, né, que esse aqui no caso, esse aqui é o modelo 2014 e ano de fabricação 2019, ele tem esse sistema no painel, né, o painel quando você vira a chave no primeiro estágio, ele já acende. Que por sua vez, né, atrapalha o motorista, né, pensando que as luzes de posição, né, as lanternas, né, as laterais, como falam, né, do modo geral, estão acesas, né. Então basta ele ter um pouco de atenção para quando estiver conduzindo não esquecer, né, que tem muito ônibus rodando aí com as luzes apagadas durante a noite. E é isso. Obrigado pela atenção de todos. Espero que todos entendam aí o que eu quis dizer, né? Não estou citando nomes, nem estou condenando ninguém, né? Isso é uma situação que todos podemos passar, né? Sem ter esse conhecimento, né? De acender essas lanternas. Agora eu vou aqui à parte frontal do ônibus, que vocês podem ver também. Está acesa aqui, ó. E ali em cima também tem as corujinhas, né? Então é isso. Esse é o Marco Polo Torino. Montado no chassi Mercedes-Benz OF 1721, né? Com motores da série 900. O Euro 5 Bluetech 5. Mas aí, é isso aí. Deixa a minha dica, né? Quando estiver trabalhando com esse tipo de veículo, com esse painel, prestar atenção. Até no seu espelho retrovisor você pode ver, ó. Elas estão acesas, ó. Se você focar no retrovisor à noite, você vai perceber que as luzes estão acesas. Eu vou apagar aqui, ó. Apagou, tá vendo? Então é isso. Um grande abraço a todos. Hoje é sexta-feira, 8 de outubro de 2021, aqui em Fernão Velho, Maceió, Alagoas.